Olá, queria agradecer aí você, CNPJ, ou pessoa física, né, que comprou esse equipamento aqui para resolver o problema da sua empresa, sua residência, tá? O nosso balão é 1T1 aqui, ó. Ou para sua empresa que compra para revender também, trabalha com serviços, né? Muito obrigado aí pela confiança, tá bom? Esse aqui é o nosso balão, né? O balão é 1T1, o padrão G703 e TUT, né? É um produto de alta qualidade. Feito aqui para durar, tá, ó. Vejo o acabamento dele aqui, ó, tudo metálico, né, ó. Aqui o conector é de 75 ohms, banhado a ouro internamente, ó. Poder observar aqui, né, ó, banhado a ouro internamente. Interno aqui também do RJ45, ó, é banhado a ouro também, ó. Um produto de alta qualidade, tá? Feito para durar, ó. Aqui a pintura, a carcaça de aço com epóxi pó preto, né? É isso aí, ó. Um produto que não dá problema. Funciona muito bem, tá? E ele converte aqui, ó, de 120 ohms para 75 ohms, com TX e RX separado, tá bom? Muito utilizado para rede de telefonia, rede de rádio micro-ondas, equipamentos de redes, né, de dados, né, etc, né? Vamos ver aqui, ó, o manual dele, aqui, os dados técnicos dele aqui. Deixa eu pegar aqui, só abrir aqui um pouquinho. Aqui, ó, os dados técnicos dele aqui, ó, tá, ó, um balão aqui, ó, 120 ohms para 75 ohms, padrão TUT 703 aqui, um produto nacional, tá? Essa empresa tem mais de 6 anos de mercado aqui, graças à confiança, né, e credibilidade aí dos nossos clientes aí, que confiam nossos produtos aí, tá, ó. Os dados técnicos do equipamento, a parte física dele, aqui, a instalação elétrica dele, né? O diagrama elétrico de blocos aqui, ó. RJ45 visto de frente. Os conectores aqui, ó, BNC fêmea, né? Ó, TX e RX separado, tá bom? Então esse RX aqui, ó, vai sair aqui. E esse TX aqui vai sair aqui, ó. Você entra com parte lançada 120 ohms, sai com conector cabo coaxial 75 ohms, tá bom? Produto de alta qualidade feito para durar aí. E muito obrigado aí, você que nosso cliente aí que comprou para resolver os seus problemas aí de instalação ou problema de seus clientes, tá bom? O seu problema é nosso problema também. Um abraço, muito obrigado aí e até a próxima aí. E eu queria agradecer também um pouco do você perder um pouco do seu tempo aí para assistir nossos vídeos, tá bom? Inscreva-se no nosso canal aqui e acompanhe aqui com perguntas, né? Alguma dúvida que estiver aí, tá bom? Será um prazer em poder ajudar. Um abraço aí e até a próxima aí. Muito obrigado, hein? Tchau, tchau.